Lado aqui mesmo, já vai. Fez o gol da vitória. Eu gostaria que você falasse sobre a vitória do Flamengo, sobre o Panela. E agora é a final, né, Lê? Final, jogo duríssimo, jogo de detalhe, marcação. Era uma bola ali. A gente teve chance, eles tiveram chance, foi pra pênalti. Aí o Mandioca cresce, né? O Mandioca muito bem nos pênaltis. Sim. E graças a Deus estamos na final aí. Vamos Valeu. Lá. Parabéns, Zé. Obrigado. Valeu. Hoje foi mais difícil, né? Mais difícil, Sabará. Jogo complicado, muito difícil. Quando foi para os pés, a gente sabia que a gente tinha um goleiro que é decisivo sempre. Sim. Como foi na última partida, sensacional. E dentro da partida também, defendeu várias bolas importantes, defendeu, né? Defendeu várias, tem capacidade para isso. Sim. É como que fez a base no Palmeiras.
Obrigado, parabéns. Agora final, né? Final. Valeu. Mandioca, hoje foi difícil, hein? Parabéns. Dois pênaltis, igual da outra partida. Eu gostaria que você falasse sobre a sua participação, que também foi decisiva, defendeu muitas bolas. E agora final, né? Ah, só tenho que agradecer primeiramente ao Luizão, Felipe e a todo mundo, cara. Yodai, que tá 15 anos no Flamengo. Pessoal lá da Vila Buscardi, é pra eles isso daí. Sim. A gente joga com vontade lá pro pessoal e eu não faço nada sozinho. Se não fosse meu time, o pessoal deu uma parcela da contribuição que eu podia dar dentro de campo. Valeu, obrigado. Valeu. E Bentinho, parabéns, né? Jogo difícil, hein? Jogo duro. Obrigado pelos parabéns. Mas emocionante de novo, nos pênaltis de novo. Mas estamos na final. E o Mandioca, mais dois pênaltis, hein? Mais dois. É, ele sempre pega dois, no mínimo dois. E agora a final? Agora a final. Vamos concentrar certinho para fazer um bom jogo na final também. Valeu, obrigado, parabéns. Obrigado.